ver se tem alguma coisa. Acho que tá batendo essa hora aqui. Aqui bateu. Ai. Acho que eu vou trazer tua linha. Vê se eu não tô puxando tua linha. Tô? Tô puxando a linha de alguém. É a tua? É a tua? Mas tem um pezinho aqui. Não sei o que é. Tá? É uma linha. Mas é que eu tô puxando a linha de alguém? Vagabundo! Olha, Alex! Peguei o safari que rouba anzol! Rafa! Outro! Vinte pontos pra mim, hein? Com o baguinho de 15 centímetros! Ainda bem que pegou o safado de beicinho, ó. Cara, já roubaram muito anzol esses bichinhos. Aí, vagabundo. Ó. Safado. Pega aí. Põe a régua. Não é assim não, caralho. Tem que ser bem aqui, ó. Bota a mão na boca dele. Ah, tá. Vinte e cinco. Olha aí. Rapaz, o otário era feito, ela tava com 50 pontos. Bora pra. Parece que tem peixe aqui. Ah, tem alguma coisa aqui. Vê se tem alguma coisa. Fogou legal. Ainda. Alex! Dublê! Baixo, deixa eu ver se de baixo dá pra salvar. De cima não dá pra salvar. De baixo dá. Dá pra salvar esse aqui de baixo. De cima não dá pra salvar não. Esse aqui engoliu também. Esse aqui de cima engoliu muito anzol. Vai, bichinho. Vai, meu filho. Tchau. Difícil. Giro. Foi embora. É isso aí. Espero que a gente volta.
Aí galera, parece que tem alguma coisa aqui. Tá vindo coisa boa. Soltou, perdeu? É, não foi dessa vez. Mas tava puxando bem, tava puxando bem. Tá legalzinho aí, soltou, galera. Olha aqui, ó. Tá lá de baixo, ó. Vamos lá. Tá peixe grande ali, chegando ali, ó. Olha o tamanho menor aí, pô. Não aparece nem na câmera, brother. E Alex, puxei de volta o Bruno. Você vê de isca essa porra, deixa ele encantado aí e pegar outro. Apanha essas peças no rosto que só. Aí, pé da mão. Aí o cara que pegou. Tamanho esse bichinho. Foi dois. Olha o tamanho desse chaveirinho. Esse ali e o outro ali no chão. Se vai dar alguma saltar. Coisa. A pontadinha foi boa. Vai passar, é? Vai passar. Bora ver o que vai sair aí. Só nada, galera. Só nada. Doido. Aí. É com azar, hein? Hoje é só assim, ó. Só nesse tamanho todo aqui. Olha o tamanho do bruto. Centímetros. Só dá assim. Já peguei vários assim. Aí, galera. Peguei esse aqui, ó. Amarelinho. Aqui, ó. Pequenininho, né? O menino chama aqui de chaveirinho. Ó, tá sem cauda, nadadeira caudal. Tá sem a nadadeira aqui, uma nadadeira dorsal aqui, ó. E, cara, tá sangrando ainda, bicho. Ou seja, eu vi que tava inativa aqui a vara e tal, fui recolher. E aí tava ele. E aqui tá sangrando, pô, isso foi agora. Ó, tamanho do... aqui, ó. Comeram metade do peixe, velho. Aí, ó. Olha isso aqui, cara. Comeram metade do peixe. Cara, que louco. Finalizando o dia hoje com a pescaria. Deu muita coisa boa. Deu não? Certeza, nossa. Pescaria muito produtiva. E vamos fechar ali com aquele pôr do sol ali maravilhoso.